que tá em casa dormindo preocupada com nós? Levanta a mão aí, esquece, nessa pai, porra, esquece, pai. Esquece, agora, é agora. Levanta! Ei! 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 Espero você pegar o flow desses moleques. Barulho sentido trap, barulho sentido trap. Quero ver pegar o flow desses moleque. Barulho sentido trap, barulho sentido trap. Porque eu rimei mil batalhas pra no futuro, mano, eu ter mil shows. Em toda agenda, tô aqui rimando o sexo necessário. Eu quero fazer pra ter show na agenda e hoje você chora lá no seu diário. Quer rimar? Então vamos lá, eu topo. Só fala mal de mim, esses MC. Quer me chupar ou quer tirar uma foto? Ficou assim, então vamos continuar a levada. Quem falou mal de você, você tá com síndrome de perseguido. Por isso, meu mano, vai apanhar pra mim pro meu amigo. Eu sou quase guarulhense, cê é quase um MC. Traz mais três de você, que mil flow é pouco por aqui. Nike, nem de Nocta. Você quer três Pelé? Se fosse assim, o Brasil era Octa. Hoje eu vim preparado. Do nosso lado tem o Pelé, do seu lado tem o Neymar lesionado. Sabe que eu vim responder, te mostrar que o JP agora faz RAP. Eu não quero foto nem chupar, pelo contrário, eu quero que você vai se foder. Eu tô dando tanque pro mundo girar em torno de você. Cara escroto, eu ataquei o sentimental, o JP ficou nervoso. Mantenha calma, que se você se crescer mais um pouquinho, vai sentir o tamanho da minha palma. Você mandou mal, então tenta pro você ver se sua cara volta igual. Então assume os três filhos que você abandonou. Todo respeito. Eu vou pra cigarro, mãe. O advogado falou, assume os três filhos que o cara abandonou. Mas você tá se doendo porque foi a sua mulher que ele engravidou. Você copiou o cabelo, copiou minha gima, mas o seu flow nunca que vai ser igual! Aqui barulhos quando barulho aqui é estudante! É isso, caralho! E aí, família? Nome de rima, certo? Estudante, por favor! Nome de rima, dá uma atenção e vota consciente, com vontade. Quem gostou das rimas do JP e do Croy faz muito barulho! Diferentemente, barulhos pro Neo e pro Pelé! Calma!
Eu não vou com esse peso da consciência pra minha goma nunca. Levanta só uma mão e segura pro JP e pro Croy. Só uma mão, caralho. Só uma mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, eita porra! Aê, família! 65, 66 aqui, vamos pros moleques, JP e Croy. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Pelé e do Nel. Nossa! Vou contar aqui. Não vai ter nem como, né? Aê! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Aê, família! 1-0 pro JP e pro Croy e tudo que vai! Volta! Eita, cara! Meu Fusca, quer me ganhar então manda a busca. Aí Croy, tô jogando igual Johan Cruyff, mas com a beleza de Puskas. É porque eu te quebro igual dois palitos. Aí meu parceiro, eu vou matar você e seu amigo tá lá. Babaca! Tipo assim. Forte aqui, cê é parceiro e essa é a verdade. Mas saia daqui antes que eu te amasse. Eu sou monstro ou talarico, que eu não entendi o seu impasse. De um lado tem mil flows, do outro lado tem mil faces. Aqui tem mil faces, aqui tem mil dentes! Na moral, mano, é seguro B.A., seguro B.A., seguro B.A., seguro B.A., na moral, mano, aí, os caras ficou loucos, eu compreendo. Use aparelho, recomendo. Demorou. Aê, chamou os talarico, mano, aí. Sem maldade, chama os outros talarico no RJ da nada. Você tá errado, aqui em SP nós cobra com madeirada. Aê, ó. Demorou. São mil dentes e dois pés que pisaram em mil ruas. E uma boca que mandou mil rimas melhores que a sua. Um, dois,
Cê me dá madeirada, logo você. Falar é muito fácil, mas não é homem pra fazer. Se eu te falar, cê tem mil rimas melhores, eu quero ver você mostrar. Tem mais de mil dentes, o JPMC, porque eu trouxe mais de mil motivos pra mim sorrir. Você tem mais de mil dentes, eu faço poesia, é mil dentes, vou te bater igual o Johnny fazia. Faz igual o dente dele e vai brincar de pique-esconde. Se liga no papo. Eu amasso no meu improvisado. Como é que você se sente sem mandar RAP? O dente do seu amigo é mais famoso que você. Aê, aê, aê. Só pra registrado, falou. Aê, aê. 2-0 nos famosos, que são protagonistas. Não conhece, me apresento. Prazer, Croy, antagonista. Aí, vou voltar toda terça pra ter revanche, fechou? Pronto, pronto! Barulhos pro JP e pro Clã!